usava drogas, bebia muito, muita agressividade, e eu tive um surto psicótico. Eu lembro de ter acordado numa clínica psiquiátrica. Nessa época, eu já estava tomando remédios psiquiátricos, eu já estava fazendo psicoterapia. Eu pensei, não tem jeito, eu vou me matar. Eu esperei o ônibus vir, eu me atirei e eu não lembro de nada, eu só lembro que eu acordei em casa. Nessa época, eu tive um namorado que eu fui morar com ele. E eu olhei nos olhos dele e eu vi que ele estava cansado. E ele foi trabalhar, era uma terça-feira, e eu sentei na ponta da cama e eu com os braços mutilados, assim, eu pensei e falei em voz alta: eu não aguento mais sofrer. Eu faria tudo e qualquer coisa para ser feliz. E eu tinha feito já, na medida do que eu tinha conhecimento. Eu já tinha trabalhado, tinha um relacionamento, tomava remédio, fui no psiquiatra, fazia psicoterapia, tinha tido internações. Eu faço qualquer coisa para ser feliz. Isso foi numa terça-feira pela manhã. Na quinta-feira, minha mãe lá do outro lado do bairro lá, ela bateram na casa dela. E uma moça foi entregar um jornal. Oi, tudo bem? Vim te entregar um jornal na quinta-feira. Era época de fogueira santa. A minha mãe foi no mesmo dia. Ela recebeu o jornal e a moça disse: vai hoje. Hoje tem uma reunião da família. E ela foi. Chegou lá, o pastor atendeu ela muito bem. E ele disse: olha, a sua filha vai morrer. Mas ela vai morrer para esse mundo. Ela vai ser uma mulher de Deus. Mas a senhora tem que fazer uma aliança com Deus. Faz um voto pela sua filha. Eu fui para casa. Ela tinha uma lancheria na época. Ela pegou todo o faturamento da lancheria e depois vendeu a lancheria e colocou tudo no envelope. Na sexta-feira, um dia depois dela ter ido na igreja pela primeira vez, lá no outro lado do bairro, o meu namorado na época falou assim: olha, a gente vai resolver isso daí hoje. É hoje que a gente vai resolver. A gente vai no cinema, tu vai aprender a enfrentar os teus medos. Na parada de ônibus eu já desmaiei. Eu tive uma crise de pânico e desmaiei. Eu só lembro de ter acordado na igreja. Aí eu olhei, era um rapaz, era um pastor, não sabia que era pastor. E ele disse: levanta, moça, pode levantar. A partir de hoje você não vai mais ter depressão. E ele falou: mas você precisa entregar a sua vida para Jesus. Você precisa entregar essa sua vida para ter uma nova vida. Eu pensei, é isso. Eu falei, eu vou fazer isso. Eu fechei meus olhos e eu falei: a partir de hoje eu entrego esse resto de vida para eu ter uma nova vida. Eu entrego esse resto de vida para ter uma nova vida. Eu não sabia, não fazia ideia que um dia antes a minha mãe tinha ido na igreja pela primeira vez. Eu não sabia de nada. Eu tava vivendo o que Deus tinha pra mim naquele momento. Parece que virou uma chave assim, tipo, como que eu não sabia disso antes? Aí eu lembro que a primeira coisa que veio na minha mente: pede perdão pra tua mãe. Quando eu cheguei na casa dela, eu falei com meu padrasto: eu preciso falar com a minha mãe. Aí ele: tua mãe não tá em casa. Aí ele: a tua mãe tá na igreja. Aí eu: na igreja? Como assim na igreja? Eu tava na igreja. Eu quero contar que eu fui pra igreja. Como assim ela tá na igreja? Quando ela chegou em casa, ela tava com uma Bíblia e com o envelope da Fogueira Santa na mão, que não estava cumprido ainda. Aí ela começou a chorar muito. Ela disse: filha, eu fiz o voto na quinta. Eu não cumpri ainda. Foi muito forte, porque eu falei assim: mãe, eu sou uma nova pessoa. E eu comecei a me apaixonar por Jesus.
eu falei, gente, como que eu não conheci Jesus? Como que eu não conhecia antes esse Jesus? Eu tive o Espírito Santo, aquela paz, aquela certeza, aquela fé, aquele momento de decisão. E com 9 meses eu tive esse selo, né, do Espírito Santo. E eu lembro também que a gente é orientado, né, depois no nosso encontro com Deus, o mais importante é um bom casamento, é ter alguém com o mesmo Espírito que tu recebeu. Eu preciso de alguém que seja parecido com Jesus, porque se eu ver Jesus nessa pessoa, eu não vou medir esforços, eu nunca vou ter indisposição para ajudar, para auxiliar, para apoiar. E eu, lendo a Bíblia, eu falei, olha Jesus como é, Jesus é manso, mas ele tem uma personalidade forte, ele é firme. Eu falei, eu quero um marido assim, nada menos que isso. Mas foi interessante que passaram-se 7 anos. E eu tava tão bem que eu falava, ai Jesus, eu tenho que casar mesmo. Era uma véspera de fogueira santa também, era maio, um mês antes. E eu lembro que teve uma pessoa que me falou assim, Patrícia, você tá solteira há muito tempo, não dá, Patrícia. Você tem que casar. E eu nunca tive ansiedade pra casar, nunca quis. Mas eu falei assim, quem vai me casar é Deus. Quem vai me dar é Deus. Mas naquele dia essa pessoa falou assim, só na Bíblia da Patrícia tá escrito, é bom que a Patrícia viva só, porque ela não quer casar. E ele falou isso, e eu falei, não, meu Deus, se isso tá te envergonhando, eu creio que o Senhor vai me dar. Cheguei em casa, comecei a minha fogueira santa 1 mês antes de começar a fogueira santa. Aí eu fiz um jejum de maçã, então eu comi durante... foram 12 dias até eu conhecer o meu esposo. Foram 12 dias, era só maçã e água. E ele também estava começando a fogueira santa antes, e ele estava vendendo maçã do amor. E eu olhei e eu falei, quem é esse que tá vendendo maçã do amor? E eu em jejum de maçã, e era o perfil físico que eu tinha pedido, mas eu não iria me basear nisso. Nós namoramos, nós noivamos, nós casamos, nós conseguimos fazer um casamento dos sonhos, que tudo que a gente faz, tudo que a gente idealiza é para a glória de Deus. Nós não temos ego, tanto eu quanto ele, a gente não tem esse ego, essa vaidade. O seu amor é bálsamo para a dor, sorriso na tristeza, selado está o meu coração, marcado sou pelo teu amor. Se Deus colocar a gente aqui, a gente fica feliz. Mas se a gente, por alguma situação, ficar aqui, a gente sabe de onde a gente saiu, a gente sabe o que o Espírito Santo fez dentro da gente, a gente sabe quem é Deus. Hoje, o que me faz feliz é ser um instrumento de Deus. Né? A gente faz o trabalho do Depressão Tem Cura e quero agradecer a Igreja Universal, porque ela me deu uma estrutura que eu não teria. Eu não teria. Base familiar, financeira, eu não teria essa estrutura espiritual que eu tenho hoje.